Nossa, sai! Sai, estou quase saindo! Estou quase saindo! Não! Pipoca! Nossa, tem que pipocar esse ovo! Tem que pipocar! Bora! Sai! Sai! Nossa, tá muito. Tá muito. Muito apertado aqui dentro! Tem que sair! Tem que sair! Ai, eu estou avistando! Eu estou avistando os animais aqui! Vai! Um, dois, três e. Já! Nossa! Saí! Consegui sair, finalmente! Saí do ovo! Nossa! Agora, estou sentindo falta de uma coisa. Eu nasci aqui sozinho, solitário. Cadê os meus pais? Olha aqui! Olha! Papai! Ei, pai! Ei! Será que ele é meu pai? Ei! Olha pra cá! Olha pra mim! Isso! Vem cá, você é meu pai? Eu mesmo não. Quem te disse isso, garoto? Você nasceu agora, foi? Mas eu sei o que aconteceu com seus pais. Eu não sou. Infelizmente, garoto, não tenho a notícia boa para te dar. Seus pais foram mortos por um casal de Tiranossauro Rex que chegaram aqui nessa região. Matou até meu irmão. Até meu irmão morreu. Eu consegui se salvar por pouco. Ele escorreu ferido porque eu e outros negros que está logo ali atrás, aquele verde, logo ali na mata, eu e ele estávamos juntos, nós enfrentamos eles também. Eles saíram daqui feridos, mas pelo menos nós conseguimos botar eles para correr. O quê? E agora? Quem é que vai cuidar de mim? Eu estou sozinho nesse mundão. E agora? Se eu fosse você, eu ficava bem alerta, porque este mundão não é fácil não, viu? Até para mim, que já estou adulto, é muito difícil sobreviver. Aí você, pequenino ainda, nasceu sem pai nem mãe, agora vai ficar muito difícil sua sobrevivência. Tente ficar o mais de perto possível de algum animal herbívoro, que é um animal que não te agride, é muito um animal forte. Que aí ninguém mexe com você. Fique no bolo de animais. Chegue no bolo de herbívoros que você está protegido. Nossa, vou ter que viver essa vida sozinho. Nossa, nem conheci meus pais. Eu acho que eu vou. Nossa, estou muito com fome e a barriga está doendo. Ah, isso não é problema. Pode chegar ali, ó. Aqui, nesse local aqui que nós estamos. Esses matinhos aí. É muito bom. Pode comê-los. Que você vai sentir a diferença, você vai descobrir muito mais sobre a vida comendo os matinhos, as graminhas verdes. Você vai ver, vai lá que você vai descobrir a vida sozinho, garoto. Só tome cuidado. Ah, tá, obrigado, obrigado. Vai lá, agora eu vou seguir o meu caminho. Nossa, estou muito com fome. Ele falou que esses matinhos verdes que a gente come. Mas é mesmo, estou farejando. O cheiro é muito bom desses matinhos. Eu vou ali tem muitos matinhos verdes. Eu vou comer aqueles matinhos. Estou muito faminto. Preciso também me alimentar, cara, porque senão eu vou acabar caindo aqui de fome. Vou acabar morrendo. E aí não dá. Nossa, agora eu não entendi nada. Nasci já sem meus pais. Nossa, esse mundo. Esse mundo é muito perigoso, é muito cruel. Por quê? Por que tinha que acontecer isto? Nossa, o homem da floresta! O homem mato! Vem ali, é o bichão lá! O bichão da floresta! O homem árvore! Vamos comer agora esses matinhos. Olha ele me rodeando aqui, me vigiando. Pode ficar tranquilo que eu vou ficar por aqui mesmo. Aí, comi os matinhos. Muito bom, muito saboroso! Muito saboroso, que matinho bom! Vem cá, aqui, caçaram esse matinho, nossa! Acertei! Acertei aquele animal ali! Mas tudo bem! Eu vou continuar pegando os meus matinhos, comendo, porque tá muito bom! Nossa, agora assista enchendo minha barriga! Esses matinhos é muito saboroso, cara! Nossa, que matinho! Saboroso! Tem altas frutinhas aqui para colher. Ora, ora! O que é aquilo? Um
bebezinho solitário. Está afastado, bebezinho estegossauro. Que lanchinho precioso. É difícil achar um estegossauro para me alimentar. Geralmente eu caço trodum ou outros animais mais menores, ou então até utas, porque estegossauros são maiores, são, acho adultos. É difícil achar um filhotinho assim. Eu vou caçá-lo para mim. Ele está afastado dos outros estegossauros. Ora, ora, garota, agora você é meu. Olá, garotinho. Está perdido? O quê? Quem é você? Eu sou aquele que vai te devorar inteiro agora. Eu sou um carnívoro chamado Ave do Terror. E agora você vai virar o meu almoço. Ah, não, não vou não. Me deixa em paz. Estou comendo minhas frutinhas aqui. Não, me deixa em paz. Me deixa em paz. Não, sai daqui, sai, sai! Oh, nossa, socorro, socorro, socorro! Ave do Terror aqui, Ave do Terror! Nosso garoto está em perigo! Já vou, garoto! Pega! Não, me ajudem, me ajudem! Isso, me ajudem! Nossa, nossa, Ave do Terror! Está querendo se alimentar de mim! Nossa, não, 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 não! Pega ele, pega! Isso, agora os carnívoros vão se alimentar dele! Agora sim, pega isso! Vão! Bom, amigos, me ajudem, por favor. Isso, peguem ele, peguem. Mais, isso. Nossa, eu não ajudo vocês porque eu sou muito bebezinho. Eu sou muito pequeno ainda. Não aguento lutar. Nossa, isso. Isso, peguem ele. Peguem, isso. Vão, vão, vocês vão conseguir. Isso. Agora os carnívoros vão comer ele inteiro. Deixa aí agora que esses carnívoros vão aproveitar da carnezinha saborosa dele. Nossa, ele queria se alimentar comigo. Ele falou que eu estava de bobeira. Ele queria me pegar. Nossa, quase eu virava almoço desse carnívorozinho aí. Ele disse que o nome dele é Ave do Terror. É sim, garoto. O nome dele não é Ave do Terror. Não, o nome dele verdadeiramente é Ave do Terror, é a espécie dele, é Ave do Terror. Mas o nome dele deve ser outro. Você vai conhecer ainda essas coisas. Nós somos estegossauros, a espécie da gente, mas o nome a gente é que dá. Garoto, eu te falei, não fique muito afastado dos animais não. Você é bebezinho ainda, você não pode estar fazendo isso. Mas é que eu estava faminto, estegossauro. Mas aí eu queria comer umas frutinhas. Tava pegando as frutinhas ali, que o pezinho ali de árvore tava lotado de frutinhas. Mas ele chegou do nada e queria almoçar. Falou que ia me pegar e ia fazer eu de almoço. Mas agora você está já ligado, não é? Agora você não vai ficar de bobeira mais não, hein? Não fique de bobeira. Se a gente não tivesse aqui, você estava perdido. Pronto, agora vamos voltar para nossa rotina. Agora fique de perto da gente, garoto. Não fique muito de vacilo aí, não. Tá bom, só vou comer umas frutinhas aqui e vou descansar um pouco, porque estou muito cansado, preciso dormir. Eu acho que é por causa que eu sou bebezinho, não é? Sou bebezinho, por isso que eu preciso dormir bastante, porque chegou um cansaço muito imenso em mim. Nossa, olha ali, aquele bicho ali cheio de unhas, as unhas grandonas. Vou deixar esse bicho quieto. Nossa, aqui uma frutinha muito saborosa. Nossa, é só pro meio dessa floresta aqui que tem frutinhas saborosas. Tá cheirando bem. Nossa, derrubando até as árvores. Vou derrubar essas árvores também. Vou derrubar essas árvores daqui. Derrubar essas árvores daqui para ficar mais espaço para me enxergar mais, porque os predadores vão se aproximando e a gente não vê nada, cara. Por isso que eu vou derrubar essas árvores aqui. Não vou deixar crescer, não. Estampa muito a visão. A árvore já tem lá no meio da floresta. Para que tem árvores aqui também? Agora sim. Agora abri mais a visão. Os estegossauros estão logo ali. Eles falaram para mim não me afastar muito.
E é isso que vou fazer. Só vou derrubar essas árvorezinhas aqui, porque não quero essas árvores aqui não. Tampa muito a visão. Ei, garoto, você aí, olha pra cá. Você está cometendo um crime imenso sobre essas árvores da floresta. Não estou gostando nada do que você está fazendo. O quê? Olha o tamanho desse bicho! Que bicho é esse? Nossa, quem é você? Eu sou o Homem Floresta. Eu sou o dono dessa floresta toda. Eu e outros irmãos meus. Mas você, eu estou vendo que você não está aproveitando só as frutinhas das plantas. Você está derrubando todas as árvores que eu crio. Por quê? Porque essas árvores tampam muita visão. Não dá pra ver os predadores se aproximando. Mas aí cabe a você ficar mais esperto do que agora. Vocês não podem estar fazendo isso, derrubando árvores. Se eu pegar da próxima vez, eu vou te prender numa floresta, no meio da floresta, ok? Não faça mais isso. Eu sei que você é bebezinho, você vai ter que aprender desde bebê essas regras da floresta, da natureza. Tá bom, senhor Floresta, tá bom, eu não faço mais isso. Que bom, agora eu vou voltar para a minha floresta. Moço, eu vou correr pra lá, porque esse cara aí da floresta não tava brincando. Eu vou correr pra lá, quase me meti em mais uma encrenca. E os estegossauros falaram pra mim, né, eu vim pra cá. Eu nem vou comentar isso com eles. O que é aquilo? O estegossauro tretando com outro herbívoro. Nossa, o estegossauro tretando com aquele teresino. E ele falou que aquele herbívoro é muito territorial mesmo. Nossa, está tretando. Nossa, a briga está feia ali, hein. Nossa. Não, tomara que o estegossauro não morra. Ele é muito gente boa. Ele não pode morrer. Teresino que não está aguentando. Isso, acaba com ele. Isso, você conseguiu. Ainda bem que não perdi esse estegossauro. Se eu perdesse ele, esse amigão estegossauro, eu ia ficar sozinho neste mundão. Não ia prestar. Eu ia embora desse local. Agora eu vou descansar. Nossa, já se passaram. Já me alimentei bastante, já descansei. Se passou algum tempo e ainda o tempo de chuva não passou, não parou, cara. Mas esse tempo de chuva está sendo muito bom para cultivar as plantinhas. Eu estou bem grandinho já. Então é isso mesmo, celestiais. Espero que tenham gostado dessa gameplay. Se gostou, escreve a curtição. Querem ver o que vai acontecer no próximo capítulo? Então até lá e fui.